Gil 150DX, uma guitarra muito bem acertada, ela tem um arremate muito bacana, um padrão de qualidade Ibanez, né? A Ibanez é uma empresa que prima muito pela qualidade dos instrumentos, né? Você pode ver o acabamento muito arrematado, ó, bem feito, tem um ótimo custo-benefício, uma ótima tocabilidade, né? São guitarras excelentes, né? Bom, vou falar um pouco para vocês sobre as madeiras desse instrumento aqui. Começando pelo corpo, né? O corpo é uma madeira chamada de poplar, né? É um corpo muito bem acabado, tem aquele vinco aqui, ó. Muito bacana. A escala é em rosewood, tá ok? O braço em maple. 24 trastes, interessante também para você que está a fim de dar umas escalas mais longas aí, você quer dar uma fritada aí, é excelente. Então 24 trastes, né, escala rosewood, tá? A ponte também, um modelo muito legal, essa ponte é o modelo FET 10, muito legal. Ok? Então, chave seletora, 5 posições, um controle de volume, um controle de tonalidade, braço parafusado, né, do tipo bottom. Que mais? 24 traços, já falei, as ferragens todas cromadas, tarraxas blindadas, tá vendo? Uma guitarrinha bem bacana. Com preço bem em conta, hein? Ela tem esse escudinho aqui também bem legalzinho, um escudo também espelhado, né? Muito interessante também. É isso aí, essa aqui está encordoada com corda 09, tá ok? Diferenças desse modelo aqui que eu estou usando pelo modelo original fabricado, essa guitarra aqui eu estou usando 2 de Marzo aqui, então estou com um de margem aqui na ponte e um de margem no braço, tá ok? A captação original dessa guitarra é o modelo PSND1 e o PSNDS do meio e o PSND2 da ponte, tá ok? Então esse é o tipo de captador que é original que vem nela. Uma guitarra muito bem arrematada, que tem uma ótima tocabilidade, é fantástica. Deve estar custando mais ou menos, nos dias de hoje, na faixa de 1.100 a 1.500 reais, tá ok? Então essa aí é uma ótima pedida para você que está querendo treinar aí. A Ibanez RG150DX. Uma guitarra fabricada na China, assim como a maioria dos instrumentos hoje são fabricados lá, mas que tem uma ótima qualidade, né, o padrão Ibanez. Então, uma ótima guitarra aí para o seu estudo, tá ok? Bom,
Logo, logo eu vou mostrar para vocês também o próximo vídeo já passando o som com a guitarra. E a gente vai testar o som dos captadores e a tocabilidade da guitarra, tá ok? É isso aí, um abraço e até a próxima.